Pintura Digital Explorando os efeitos de iluminação na era digital. A pintura digital emergiu como uma forma de expressão artística inovadora, oferecendo aos artistas uma ampla gama de possibilidades criativas. Um dos aspectos mais fascinantes dessa modalidade é a capacidade de manipular efeitos de iluminação de maneiras que transcendem as limitações da pintura tradicional. Neste artigo, exploraremos como os artistas digitais utilizam efeitos de iluminação para aprimorar suas obras e criar experiências visuais envolventes. A iluminação desempenha um papel crucial na pintura, independentemente do meio utilizado. Na pintura digital, no entanto, os artistas têm a vantagem de experimentar com uma ampla variedade de fontes de luz, intensidades e sombras, resultando em obras que podem evocar uma gama ainda mais rica de emoções. A capacidade de ajustar a iluminação em tempo real permite que os artistas explorem diferentes atmosferas, desde cenas misteriosas e sombrias até paisagens vibrantes e ensolaradas. Um dos efeitos de iluminação mais comuns na pintura digital é a técnica de iluminação volumétrica. Essa abordagem envolve a simulação de como a luz interage com o ambiente, criando um jogo de sombras e realces que contribuem para a sensação tridimensional da obra. Os artistas podem destacar elementos específicos, direcionando a luz de maneira estratégica para guiar o olhar do espectador e criar ênfases visuais poderosas. Além disso, a pintura digital oferece a oportunidade de explorar efeitos de iluminação surrealistas. Os artistas podem experimentar com cores intensas e contrastes extremos, criando mundos imaginários e atmosferas etéreas que desafiam as limitações da realidade. Essa liberdade criativa permite que as obras transcendam os limites da representação realista, proporcionando experiências visuais únicas e impactantes. Outro aspecto interessante da pintura digital é a capacidade de simular texturas e materiais realistas por meio de efeitos de iluminação. Os artistas podem adicionar detalhes minuciosos, como reflexos em superfícies metálicas ou a translucidez de tecidos, proporcionando uma sensação tangível às suas criações. Essa habilidade de reproduzir texturas de maneira convincente contribui para a imersão do espectador na obra de arte digital. A evolução da tecnologia também desempenhou um papel significativo na expansão das possibilidades da pintura digital. Softwares avançados oferecem ferramentas especializadas para a manipulação de luz, proporcionando controle preciso sobre cada aspecto da iluminação em uma obra. Isso não apenas facilita o processo criativo, mas também permite que artistas explorem novas abordagens e estilos. Em conclusão, a pintura digital e os efeitos de iluminação formam uma combinação poderosa que redefine os limites da expressão artística. A liberdade criativa proporcionada por essa forma de arte permite que os artistas explorem uma variedade infinita de cenários, atmosferas e emoções. Desde iluminação volumétrica realista até efeitos surrealistas deslumbrantes, a pintura digital oferece um vasto playground para a imaginação. Com o avanço contínuo da tecnologia, podemos esperar ver ainda mais inovações nesse campo, elevando a pintura digital a novos patamares de excelência e inspiração. Deixe o seu like e compartilhe. Um forte abraço a todos e valeu!